que é uma compensação cruzada? Compensação cruzada é quando nós compensamos tributos federais, imposto de renda, IRPJ, PIS, COFINS, IPI, tá? Pegar aí os principais tributos federais com as contribuições previdenciárias, basicamente contribuição patronal e as contribuições de terceiros. Essa é a chamada compensação cruzada. Até 2018, a legislação tributária vedava, impedia nós, né, então nós contribuintes, de fazermos a compensação cruzada. Até então era vedado, contribuição previdenciária só se compensa com contribuição previdenciária ou contribuição previdenciária de terceiros e outros tributos federais, daí sim podem compensar com todos os outros tributos federais administrados pela Receita Federal. E daí tributo, eu falei alguns aqui, mas são todos os tributos federais. Não era possível compensar crédito de tributo federal com débito de contribuição previdenciária e nem o contrário. Contudo, gente, em 2018, com a implementação do chamado E-Social, foi alterada a legislação tributária, tá? Então, foi alterada a Lei 9.430. E aí, gente, o que, que aconteceu? Toda aquela proibição que já vinha lá no artigo 74 passou a virar uma permissão. O que, que você vai orientar o cliente? Olha, a partir da entrada em vigor do E-Social, todo o crédito que você apurar de contribuição previdenciária, você pode compensar com qualquer tributo administrado pela Receita Federal, tá?